tristes moços, pobres moços. Ah, se soubessem o que eu sei. Ô pai, como é que você saiu da cama sozinho? Vou tomar um café na rua. Vamos aceitar, pai. Não é piada. Não é piada. Me deixa tomar um café na rua. Tá ali, seu café no capricho. E dá pra pegar essa. Tem coragem de me colocar um cafezinho? Continua cuidando do corpo, viu? Parabéns, faz bem. Faz bem. Obrigada. O senhor também tá muito bem. Deixa eu experimentar isso que vocês estão fumando. Agora o sapato que o bagulho é forte, hein? É. Bom, né? Se a aparência explicasse a essência, o sabor não era necessário. Eu vim dar um abraço a um velho amigo. Não tem nenhum amigo seu aqui. Na vida, você pode ter muitas mulheres, mas só uma pode ter você. A velhice chega pra todo mundo, Almirante. Quanto tempo tem que tu não corta essas unhas? A última vez foi você que cortou.